galera. Vai com Deus. Vai entrar mais uma equipe agora para se jogar lá do céu. Centro de paraquedismo aqui da cidade de Boituva. Olha lá, galera. Para você que nunca viu, ó. Tem outro ali preparado também. Esse é o centro de paraquedismo aqui de Boituva. Samuel. Amor. Olha lá, caiu errado lá. Olha lá. Aqui ali, ó. Não, você viu, o cara caiu errado, ele caiu de costa. A poeira. Vai subir mais um. Na asa. Olha quantos. Ó, galera, todos esses pontinhos aí brancos aí que você tá vendo aí, é paraquedas caindo, ó. Pena que o celular não pega direito. Ali tá abastecendo outro ali. Pra logo mais já subir também. Muito chique. Esse é o centro de paraquedas aqui de Boituva. Isso aí, galera. Deixa seu like pra nós.
outro vai subir lá. Aí, galera! Vai com Deus! Olha lá. Nossa. Que legal, bicho. Que ele foi. É paraquedas que sobe, paraquedas que desce. Isso aí. Aí, galera, outro avião subindo aí, ó. Um atrás do outro. Você que nunca viu como eu, é de ficar impressionado. Muito legal, muito chique. Quer descer? E vai outro, galera. Já é o terceiro avião que nós filmamos aqui, ó. Subindo. Vai com Deus. Vai com Deus. Nossa, mas eu desci da última vez. Esse cara é muito louco, bicho. Filmar a queda daquele ali, ó. A descida, né, no caso. Tem uns que é mais comportado. Tem uns que já desce já virando cambalhota. Seu. O que você tá achando, família, desse passeio aqui de novo? Tá gostoso? Samuel, o que você tá achando? Gostando? Se tá gostando, dá um joinha. Ah, fica admirado ver os paraquedas caindo, né? Seu. Percebemos bem até. Mais um, galera, laranja agora. O barulho é monstro, hein? Turbinona dos aviões, vou falar pra você. Chega a tremecer o peito. E vai subir lá, pegar a subida dele. Foi. É isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo aí, ó, Centro de Paraquedismo em Boituva, deixa aquele joinha pra nos ajudar aí. Se inscreva em nosso canal. E valeu, galera. Até o próximo vídeo.